Olá, colega dentista. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao programa Pergunta ao Dr. Lincoln. Eu sou o Dr. Lincoln Zucato, cirurgião dentista há 48 anos. Eu ajudo dentistas a controlarem o bruxismo dos seus pacientes sem o uso da placa. A live de hoje é novamente com a Regina, porque na semana que vem ela não estará online. Não, eu vou estar offline. Olá! Seja bem-vindo, então, e eu já vou pedindo para você curtir e compartilhar essa live com seus amigos dentistas, né? Porque depois, se você não gostar, você descurte, tá tudo certo, tá bom? A gente continua amigo, né? Como diz o Dr. Lincoln. Qual que é o tema de hoje, doutor? O tema de hoje é o dentista que não conhece as aquaporinas, ele se frustra no controle do bruxismo. Que interessante, mas o que são as aquaporinas? Importante saber, Helena, que o Prêmio Nobel de Química, de 2003, ele foi atribuído a Peter Agra. Estou falando aqui como se escreve, tá bom? Pela descoberta das aquaporinas. É tão recente essa descoberta das aquaporinas em seres humanos que muita coisa que pode estar relacionada a elas ainda não foram descobertas. Fazendo uma analogia, né? É como se uma pessoa se automedicasse sem saber para que serve o medicamento. Muitas descobertas são feitas por um acaso e demora algum tempo para serem relacionadas com os problemas do ser humano. Eu sei que é difícil para o dentista ter todas as informações, mesmo porque eu também não tive essas informações na faculdade, mas eu tive a sorte de desenvolver o hábito de acompanhar a premiação do Prêmio Nobel de cada ano, principalmente na área de saúde. Então, o que são as aquaporinas, doutor? Você explicou bastante coisa aí, ficamos As interessados. aquaporinas são proteínas, que elas são fabricadas naturalmente pelo nosso corpo. Até agora foram descobertos 11 tipos diferentes de aquaporinas, uma para cada órgão do corpo. Que Certo? interessante, doutor. Então quer dizer que tem as aquaporinas são diferentes? Sim. Mas o que que a falta das aquaporinas causa no corpo da pessoa? O nosso corpo ele tem mais de 72% é água. E para que essa água permaneça no nosso corpo, há necessidade de estar sempre repondo a água que a gente gasta, certo? Para que a água seja reposta, há necessidade que a água entre dentro das nossas células. Então, para a água entrar dentro das nossas células, existem canais que permitem que a água entre lá na célula, levando nutrientes, né? Certo? E saia levando embora as toxinas. E quem faz essa abertura são as aquaporinas, que foram descobertas em 2003, né? Aham. Por Peter Avon, certo? Ah. Agora fala para mim que tipos, então, que você tinha começado a falar, quais são os tipos de aquaporinas que Não existem? se tem ainda um nome determinado para cada uma delas, só se sabe é que, assim como quando foi descoberta a penicilina, Ah, né? Por Alexander Fleming, que ele era filho do jardineiro da família Churchill, lá na Inglaterra, aham. e ele salvou o filho do Churchill lá, o Winston Churchill, né, que tinha a mesma idade dele, era uma criança, estavam brincando naqueles grandes jardins das mansões lá da Inglaterra, e tinha um lago congelado lá, e o Churchill já era gordinho quando era criança. E ele subiu no lago, né, no gelo, e acabou afundando. O filho do jardineiro, o Alexander, ele conseguiu salvar o Churchill, que ia morrer. Mas, Congelado. mas ele pegou um galho de árvore, correu lá e foi indo, até que conseguiu tirar ele de lá e pedindo socorro o tempo todo. Daí mais gente chegou para ajudar e conseguiu salvar. O pai do Alexander, ele O pai do Churchill. é o pai do Churchill. Churchill. Queria recompensar a família que salvou o filho dele, no final de contas. Né? E acabou bancando os estudos do Alexander
Pode falar Alexandre ou Alexandre. Chama de Fleming, mais fácil, né? Alexandre Fleming. Mas é que pode ser falado de um jeito, pode ser falado de outro, né? Quando é nome próprio, a gente pode usar como está escrito, ou então tentar falar como na língua deles. Ah, Por certo. isso que às vezes eu falo de um jeito, às vezes eu falo de outro. Entendi. Mas o Alexander Fleming era filho do jardineiro. E o pai do Winston Churchill bancou o estudo do Alexander para o curso de medicina, que é o que ele queria. Porque o pai do Churchill queria, de qualquer forma, compensar eles. E assim foi feito. E ele se interessou pela área de bioquímica. Logo no primeiro ano, ele já começou a fazer as primeiras experiências dele. O pai do Winston Churchill cedeu para ele a parte de baixo de uma escada da mansão, que não era usada, mas era muito escuro lá, era muito úmida, né? E quanto mais profundo ia, mais escuro, mais úmido, e formava bolor. E o Alexandre percebeu que nos experimentos que ele fazia lá com as placas de Petri, para desenvolvimento de bactérias, no lugar onde tinha mais bolor, é o lugar onde as bactérias não cresciam. Quanto mais bolor, menos bactéria. Então, alguma coisa tem aqui nesse bolor. E foi através do bolor que ele descobriu a penicilina, através da qual também ele conseguiu salvar o Churchill depois de uma pneumonia que ele pegou durante a guerra. De novo, né? O Fleming, salvador do Churchill. Salvador do Churchill por 2 vezes. Então, as coisas aconteceram, né, na vida deles. E, para o bem da humanidade, foi o primeiro antibiótico, que foi descoberto em 1945, no final da Segunda Grande Guerra Mundial. Então, também, estudando, né, outras coisas, os cientistas se depararam, comandado por Peter Egron, se depararam com essas aquaporinas. E foram estudando e apresentaram para o mundo em 2003, tendo ganho o Prêmio Nobel de Química de 2003, por causa da tamanha importância delas, certo? Agora, até que eu tivesse acesso a essas informações, eu não sabia como proceder em relação aos pacientes, principalmente idosos, que se apresentam com xerostomia. Eu não tinha noção, foi pela curiosidade. Assim como você que está aqui assistindo a este vídeo, e que está atrás de informações, né, para saber o que eu posso fazer com um paciente que tem xerostomia. Porque tem outros sinais no corpo do paciente, além da boca, né? Não é só falta de saliva na boca, mas também outros sinais que estão trabalhando no corpo, como na pele, por exemplo, né? Também está relacionado. E pelo que foi descoberto até agora, se sabe que cada órgão desenvolve uma aquaporina diferente. É o que se sabe, específica. Ah, certo. Mas fala para mim, por que desconhecer as aquaporinas? É até difícil de falar. Por que desconhecer as aquaporinas frustra o dentista no controle do bruxismo? Olha, Regina, é aquele negócio, a pessoa às vezes está, no caso do dentista, eu, né, me sentia no escuro, certo? Até lembro a história de um homem que estava caminhando na floresta à noite, sem lua, uma escuridão danada, né? Não tinha estrela, não tinha nada. E não enxergava nada, praticamente. Né? Ele foi passo a passo, e no fim acabou escorregando e caindo no barranco, que ele julgava ser um precipício. Mas ele conseguiu agarrar numa raiz de árvore. E ele não tinha como subir e também não tinha como descer. Né? Ele passou a noite inteira pendurado lá, aguentando firme. Nossa né? Senhora, medo de cair, né? Estava com medo de morrer, né? Ele achava que ia morrer. Quando começou a clarear o dia, que ele percebeu que ele estava apenas meio metro do chão. Nossa, quanta força, a noite inteira, né? Então, ele ficou frustrado, né? Porque ele ter sofrido tanto, uma coisa estava tão perto. No nosso caso, está tão perto da gente, né? A água faz parte do nosso corpo, está no nosso trabalho como dentista, nós brigamos com a saliva o tempo todo, na verdade, que quando você não tem noção
do que pode estar ocasionando no caso de xerostomia, você fica frustrado, né? Tem muita coisa que a gente às vezes pensa que não vai usar e pensa que é muito difícil, ou que não sabe nem por que usar. Mas quando você entrou na faculdade, o seu professor de dentística falou pela primeira vez sobre um termo cleoide discoide. Nossa Senhora, que palavrão, né? Provavelmente você sentiu desespero, né? Assim como eu, viu? Em ter que decorar um nome como esse. Mas hoje esse nome é muito natural e sai facilmente da sua boca. Mas teve um começo. Quando meus pacientes reclamavam que tinham pouca saliva, isso é, xerostomia, eu recomendava o uso de saliva artificial, fabricada em laboratório. Porque não é muito agradável, não. Né? Eu me sentia frustrado, né? Porque era mais fácil controlar o bruxismo de pacientes que não tinham xerostomia. Quando o paciente tinha xerostomia, dava mais trabalho. Isso, controle do bruxismo sem o uso da placa, né? Claro, né? Mas foi depois que eu aprendi sobre as aquaporinas, passei a orientar o paciente de uma forma diferente, é que eu acabei com aquela frustração de não dar conta de fazer o paciente voltar a ter uma salivação normal. Ficar E livre da diminuir o bruxismo xerostomia, daí, né? né? Tá bom? E o que acontecia com os seus pacientes, doutor, depois que você Ah, falou das aquaporinas para eles? eles ficaram encantados, né? Com o conhecimento do que o dentista estava proporcionando, porque eles não tinham ouvido falar em lugar nenhum médico, nenhum dentista, nenhum. Até os órgãos de comunicação não dão tanto valor para essas informações. A gente tem que procurar, tem que ir atrás, tá certo? E é o que eu fiz. E procurei distribuir, né? Para outras pessoas. Muito bem, doutor. Agora fala para mim, você conhece algumas pessoas, dentistas, né, que conhecem as aquaporinas e se sentem realizados no controle do bruxismo? Sim, eu sou um exemplo, Esse certo? tema é recente e você está aí atento. Exatamente, é isso que eu quero dizer. Você estando atento, você adquire mais experiência mais rápido do que os outros. E eu estava atento. Quando falou aquaporina, eu lembrei da xilostomia. Eu lembrei da dificuldade de controlar o bruxismo do meu paciente sem o uso da placa, que é o que eu queria. De pronto, eu estudei tudo sobre aquaporina, comprei revista, comprei tudo, jornal que falava sobre o prêmio de química daquele ano, eu estava atento. Que ano foi? 2003. 2003. Vai fazer Vai 20 anos fazer agora, 20 né? anos, né? Mas a minha filha, que é dentista, também recebeu essas informações. Meu filho, que é dentista, também recebeu essas informações. O Dr. Carlos Murja, lá de Campinas, que é especialista em canal, tratamento de canal, certo? Que também lidam com o bruxismo dos pacientes que têm problema de canal. Então, ele, numa viagem nós fizemos de moto, nas paradas, lá na Serra do Rio do Rastro, entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul, nós fomos de moto, eu fui de caminhonete como apoio, né? E nas paradas, a gente ia jantar, ia lanchar, enfim, e o assunto corria solto ali. E foi numa das paradas que eu conversei com eles a respeito das aquaporinas. Que legal. Sempre levando conhecimento para os amigos, né, doutor? Porque são coisas importantes. Porque uma das reclamações que estava tendo no pessoal era o problema do intestino preso, né? Certo? Que você vê que tem relação também com a falta de aquaporinas. Mas quando você fala que não conhecer as aquaporinas frustra no controle do bruxismo, o dentista pode pensar: isso não é para mim. É, tem coisa que a gente pensa que não é para a gente, né? Quando você menos espera, ela está de frente com a gente. Eu estudei física somente no colegial. E não dei tanta importância. Eu gostava muito de matemática. Matemática eu era bem ligado em matemática. Até hoje eu gosto muito de matemática. E passei a gostar de física também, né? Estão relacionadas, né, doutor? Quando eu entrei na faculdade, porque a física é uma matéria de exatas, não é de odontologia. Mas eu tive que dar aula de física para poder bancar a faculdade.
a despesa, né? E nesse meu tempo de faculdade, a física ajudou a pagar os meus estudos, certo? Por ter ido dar aula de física no colégio. Tem que estudar física, mas também não tinha noção, né? Eu achava ruim, tem que estudar física, tem que estudar a matéria da faculdade, tudo, né? Só que depois de formado, a física veio, sim, a me ajudar no desenvolvimento do meu trabalho a respeito de bruxismo. Quando eu levo isso em conta a parte de resultantes de força, né? Direção de força, alavanca, tá? Quantidade de força que é exercida, né? Uhum. Então eu sofri por não conhecer um assunto que eu nunca tinha ouvido falar, assim como você também, né? Talvez você também sofra pelo mesmo motivo que eu, quando sofri por causa da falta de conhecimento em relação às aquaporrinas. Agora, em relação a elas, eu jamais imaginei que seriam tão importantes na compreensão dela no controle do bruxismo sem o uso da placa. Porque isso, te digo que, independente do seu conhecimento, é muito importante para o seu paciente que você conheça várias outras coisas além do dente e gengiva. Inclusive, as aquaporinas, pode ter certeza, eles não ouviram falar em lugar nenhum. E você vai ser o primeiro a estar falando para ele. E só assim você também terá sucesso no controle do bruxismo, explicando para ele a importância, né, das aquaporinas no controle do bruxismo sem uso da placa. E isso aí vai deixar de você e o paciente se frustrarem com o tratamento. Tá bom? Então, as aquaporinas são fundamentais. Ah, interessante. Mas daí o dentista também pode pensar: não sei onde me informar sobre as aquaporinas. Você falou que tem revista, jornal, tudo, mas deve ser coisa de 20 anos atrás, né? Hoje. Então, eu participei de um. Participei não, eu li uma história sobre um cientista que estava apresentando uma tese lá na Suíça, no congresso, e a tese dele tinha sido reprovada. E ele ficou muito bravo, nervoso, estressado. Entrou numa mata que tinha próximo do prédio onde estava sendo feita a apresentação lá. E quando ele voltou, estava com a calça cheia de picão. Ele não conhecia picão, nunca tinha visto. E ele se espantou com a dificuldade para limpar a calça dele, tirar picão por picão lá, Para né? E voltar para o como que congresso. aquilo grudava no tecido. Como estava ligado, estava focado, ele não estava pensando no que podia acontecer, mas se interessou pelo assunto ali. Como é que gruda tanto assim, né? Ele pegou e levou aquilo lá para o laboratório. E acabou desenvolvendo, sabe o quê? O velcro. Nossa, ficou Bilionário. milionário. Bilionário, né? Bilionário. Porque ele patenteou, né? Ele desenvolveu o velcro e... Então, também E a em gente aqui no relação... Brasil tem o picão em tudo que é lado, e a gente nunca ia descobrir um negócio desse, né? Exatamente. Mas e na Suíça, num lugar que, E dependendo lá da na Suíça época, tem neve e tudo. depende da época, né? Certo? Mas eu também acho assim, o dentista que fala que não sei onde me informar sobre aquapolinas, eu passei por isso também. Não pense que é só você, não. Eu ficava perdido, que nem o homem que ficou pendurado lá na árvore lá a noite inteira, né? E, então, você estando focado em um assunto, você tem hoje muita mais facilidade do que eu tinha nos anos 70, quando eu estudei. Hoje tem internet, ali tem tudo, né? Você clica, você digita, você procura, Não precisa nem e levantar, né? as dificuldades que você tem, você colocando lá, vai aparecer alguém na internet que vai querer te ajudar, tá certo? Tá bom? Muito interessante, doutor. Mas ele também pode achar que as aquaporinas ficam além dos dentes. E ele não aprendeu a enxergar além dos dentes. Aliás, pelo que eu percebi, tem dentista que não enxerga nem os dentes, né? Ainda mais além. Então, você veja que isso acontece em todas as áreas de atividade humana, certo? Eu vi uma matéria sobre um médico que estava dando uma aula para alunos do quarto ano de medicina. E ele fez a seguinte pergunta: um paciente que chega com dores de cabeça, tomando toda a cabeça,
O que pode ser? Então, ela falou, olha, pode ser um AVC. O médico falou, não. O outro falou, pode ser um tumor. O médico falou, não. Até que o outro falou, pode ser uma intoxicação. O médico falou, não. Primeira coisa que você deve levar em conta é o estado de hidratação do paciente. Pois nosso cérebro é um órgão que necessita de muita água para realizar essa atividade. E quando falta água, ele dá um sinal, que é exatamente esse tipo de dor de cabeça. Esses alunos do quarto ano, medicina, hein, não tinham recebido nenhuma informação sobre aquaporinas. E a importância dela no equilíbrio do corpo, principalmente do cérebro, né? E, por sorte, tiveram essa aula com esse professor, que era um estudioso, entendia sobre a hidratação do corpo, ficando claro que não podemos contar somente com a sorte, encontrar um professor que nos ensine tudo o que precisamos saber. Imagina, o aluno pensando que era tumor, o outro pensando que era AVC, outro falando que era intoxicação, e no fim era só desidratação. O primeiro item que você tem que levar em conta, né, é exatamente a desidratação. E eu, né, também, por muito tempo, eu tive dificuldade de diferenciar, por exemplo, a enxaqueca de outros tipos de dor de cabeça. E eu sempre encaminhava os pacientes para um neurologista, procedimento esse que a maior parte dos dentistas faz até hoje, coloca a placa, né? Agora, a faculdade dá uma base para a gente possa exercer a odontologia, mas é só a base. Né? Você não pode ficar estagnado, porque o mercado vai te engolir e você vai à falência de tanto perder paciente. A concorrência está aí super informada hoje, né? Todo mundo está atento, aprendeu a estudar e ir atrás e ter um diferencial. Você sabe que eu fico pensando, né? Aluno hoje de colegial que não... Eu brinco, né? Esse aí tá terminando o colegial e não sabe escrever o O com o copo. Né? Pegar o copo e desenhar, colocar assim e desenhar o O. E aí eu falo, mas ele passa de ano na escola, tudo. Pode até passar na faculdade, mas depois que ele termina a faculdade... Na vida não engana ninguém. Pode passar cola, tudo, mas na hora não tem paciente, não adianta. Tem que saber as coisas, né? Agora fala para mim, doutor. Você ia comentar alguma coisa sobre isso? Não, tá. Ficou direitinho. Qual que é o jeito errado de parar de se frustrar no controle do bruxismo? Olha, é até bom lembrar que o que aconteceu comigo mesmo, né? Você acreditar que está fazendo a coisa certa e não está. Quando eu fui participar de um congresso nos Estados Unidos, eu conhecia muito poucas palavras em inglês e fui achando que conseguiria me comunicar com o que eu sabia. Até para comer, até para se alimentar lá ficou difícil. Porque o colega que foi junto comigo também sabia muito pouco. Esse foi um erro que eu cometi. Achar que sabe, né? E prometi para mim mesmo que eu nunca mais queria cometer esse erro. O que eu fiz foi muito, no início da minha carreira como dentista, foi indicar o uso de saliva artificial para os pacientes que tinham xerostomia. Esse é um jeito errado, então. É um jeito errado porque você não combate a causa, você está combatendo, terminou o efeito, e aquilo lá não é muito agradável de usar, não, né? Então, era um jeito que era errado, mas era o que tinha, era o que eu sabia. Mas eu queria procurar um jeito que fosse diferente. Quando surgiu as aquaporinas, eu falei, nossa, já é por aqui que a coisa funciona. Olha que maravilha! Bom, agora, fala qual que é o jeito certo de conhecer as aquaporinas e deixar de se frustrar no controle do bruxismo. Estar o tempo todo focado. Por exemplo, eu nas pescarias que eu faço com amigos, e muitos deles relatavam que um desconforto por ficar com o intestino preso. E olha, esse negócio de viajar e ficar com o intestino preso é comum de acontecer, né? Tem vários fatores, mas um deles é exatamente a desidratação. Nós íamos pescar num lugar que era muito
quente e seco, e a gente suava muito, então a gente ficava desidratado sem perceber, né? E assim que eu estudei a aquaporina, na próxima pescaria, eu tinha conseguido já relacionar a xerostomia com a falta de água no corpo. Inclusive, entendi o porquê da alteração do trânsito intestinal nos pescadores. Aquela sensação é uma sensação que... Super desconfortável, né? Exatamente, que causa tensão na pessoa e causa bruxismo, tá certo? Então, requeria a ingestão de muita água do que é de costume, né? Depois disso, eu passei a orientar os meus amigos a tomarem mais água e, a partir... Então, nenhum deles reclamou mais do intestino preso. Você falou do bruxismo aí, o que tem a ver o bruxismo com a... Essa retenção de... Você ouviu falar numa pessoa enfesada? Já. Você prestou atenção para prestar o que significa? Cheia de fezes. Uma pessoa cheia de fezes. A Beth que fala isso também. Quando a pessoa está em... A Beth é uma amiga minha, tá? Que o Dr. Lincoln também conhece. Então, quando se refere a uma pessoa enfesada, é uma pessoa que está brava, que está, assim, com o nervo à flor da pele, né? Então, se você prestar atenção no termo enfesada, a pessoa está com muitas fezes. Ele está com o trato intestinal não funcionando bem. Está com o intestino preso mesmo, certo? Então, normalmente por falta de água. Falta de água no corpo, todos os órgãos, principalmente o cérebro, não funcionam bem. O trato intestinal não funciona bem, a pele fica feia, né? Certo? Ressecada, a boca com xerostomia. Então, e aí, o bruxismo, o que tem a ver com isso? Isso causa uma tensão. Ah, tá. E a tensão significa o quê? Bruxismo. A pessoa aperta os dentes também. Porque ela não está se sentindo bem, ela não está preparada para viver, para enfrentar os problemas do dia a dia, né? Então, qualquer coisinha já aperta os dentes. Né? Entendi. Mas passa agora um passo a passo, então, doutor, para entusiasmar o dentista no controle do bruxismo sem placa. Então, na consulta inicial, vou falar bem aqui, né? Verificar a salivação do paciente. Por quê? Porque nós, dentistas, nós vivemos o tempo todo brigando com a saliva do paciente, não é verdade? Só que tem pacientes que você mexe na boca dele, examina tudo. Na consulta inicial você percebe que ele não saliva, tem pouca saliva, né? Esse paciente é paciente que está desidratado. Aí você vai notar outros fatores, né? Que o primeiro item da consulta inicial, você vai verificar na boca do paciente. Mas o segundo item é você verificar como é que está a pele do paciente, se está ressecada, porque a pele está exposta à intempérie do tempo aí, e ela requer bastante água também. E ela, estando ressecada, ela fica feia, né? Esfolia, dá, assim, uma impressão muito ruim a pele da pessoa que está desidratada. Também, né, nessa consulta, você deve perguntar para o seu paciente o quanto de água ele toma por dia. Porque existem algumas teorias, né, que deve tomar 2 litros de água por dia, mas tem gente que é grandão, tem gente que é pequenininho, né? Então, tem umas regrinhas que indicam. Mas o mais importante é você perceber no corpo da pessoa se ela está hidratada ou não, é muito mais fácil, certo? Não precisa fazer continha, não. É só você perceber se está tendo uma boa salivação, se a pele está bem em ordem, se está bem hidratada, tá certo? Quarto, perguntar sobre o funcionamento do trato intestinal. Acabei de falar, né? Que as coisas estão relacionadas. A fezes seca, elas são difíceis de ser eliminadas, causam desconforto e causam bruxismo também, porque a pessoa está enfesada. Tá certo? E abordar, que é o último item, o 5, abordar sobre a alimentação do paciente. Por quê? Porque tem pacientes que têm hábitos tradicionais de família, né? De comer alimentos que tem pouca água, por causa das farinhas, né? Farinha de milho, farinha de mandioca, por exemplo, né? E resseca mais o intestino, absorve mais água, tiram água do nosso corpo, deixando as fezes mais ressecadas.
Então, orientar o paciente no sentido de evitar esse tipo de alimento por causa do que está acontecendo com a boca dele, com o que está acontecendo com o bruxismo dele, o que está acontecendo com a pele dele. Motivar ele a voltar a tomar água, certo? Ensinando técnicas que você conheça que ajudam o paciente a ter uma vida mais hidratada do que ele estava tendo. Você sabe que eu tenho uma amiga que ela não toma água? Ela toma Coca-Cola e água ela não toma. Então, quando toma um refrigerante, né? Então, as pessoas ficam viciadas naquele Sim, porque tem muito açúcar, mas, né? Açúcar vicia mesmo. Mas não é bom, né? O ideal é a água mesmo, água pura, viu, minha gente? Ah, Sim. não, eu tomo suco, eu tomo refrigerante. Não, o ideal é a água mesmo, água pura, que é o que o nosso sangue quer, né? O nosso corpo é formado com mais de 70% de água, né? Sim, vai de 72%. Ô, doutor, agora fala um pequeno passo, então, para o dentista parar de se sentir frustrado e controlar o bruxismo aí. Então, como a tacoporina foi descoberta há pouco tempo, há 20 anos praticamente, tem muito pouca informação, mas tem muito estudo sendo realizado. Então, ficar atento aos estudos sobre as aquaporinas, isso deve ser uma constante, pois lembre-se que a digestão começa na boca, através da ação da saliva. Que 99% da saliva é água, e que é um hormônio. E o principal composto da saliva, o que é? É água. Então, se não tem uma salivação boa, a pessoa também não vai ter uma digestão boa, consequentemente vai desenvolver bruxismo em função do intestino preso. Olha quanta coisa está interligada. Tudo interligado, né? Lembrando, então, que a nossa próxima live será na terça-feira, às 17h30, tá certo? Será o programa Dentista contra o Bruxismo. E o tema será: não sabe o que fazer para atender pacientes com bruxismo? Então, veja isso. Se você gostou dessa live, curte e compartilha com seus amigos dentistas. Quando você curte e compartilha, as plataformas entendem que esse conteúdo pode ajudar muita gente. E aí elas divulgam a live. E além de ajudar os seus amigos dentistas a conhecerem um conteúdo diferente, completamente inovador, que não foi visto na faculdade, você também ajuda a aumentar o meu canal. Agora eu vou passar para você quais são as minhas redes sociais. No YouTube, Facebook e Instagram. Dr. Lincoln Zucato Odontologia. Muito obrigado pela sua presença e a gente se vê novamente na terça-feira, às 17h30. Tchau, pessoal. Obrigada.